Muito bem, vamos falar de cachorro. Pessoal, é muito interessante, é muito importante entender que tudo que eu faço, tudo que vocês estão fazendo, de alguma forma está afetando o comportamento do cachorro. Vocês estão afetando de forma positiva os vossos cães e de forma negativa. Uh, quando a pessoa é um leigo, né, e não, não tem ideia, nunca teve cão, ou já teve cachorro, mas nunca. Aprofundou, nunca procurou entender como é que funciona a cabeça do cachorro, ele comete erros, muitos erros. E essa é uma das minhas preocupações aqui, o meu objetivo aqui, eu gostaria que no final do curso, independente do tempo que você vai ficar, do, da duração do seu curso, eu gostaria que você saísse aqui com um conhecimento razoável de como é que funciona a cabeça do cachorro, de princípios, princípios de, de como proceder com o cachorro. Então tem coisas que. As pessoas fazem de forma inadvertida. tá? Eu chamo de adestramento negativo quando a pessoa faz algo uh, que vai resultar em algo que não é interessante, que é ruim para ela, e ela não se dá conta. De forma inadvertida, ela induz o cachorro a um comportamento eh, negativo. Eu chamo isso, a isso eu dou o nome de adestramento negativo. Vou dar alguns exemplos. Eu estava falando sobre higiene com um novo aluno. Tá? Então ele, ele me falou da. da, da de uma questão que o cachorro não. O cachorro dele. Ele, ele gostaria que o animal fizesse suas necessidades na rua. E. Ah, mas ele não faz. Se eu estou perto, ele não faz. Eu levo ele para a rua, para fazer, ele não faz. Eu chego dentro de casa, eu largo, aí ele espera um pouquinho, vai lá no canto e faz. Às vezes acontece isso, do, uh, porque durante o aprendizado, uh, o ensino da higiene do cachorro, o animal é punido. Antigamente, as pessoas acreditavam em. O cachorro fazia xixi fora do lugar, esfregar o nariz do cachorro no xixi, imagina. Pega o cachorro, a, a, a recomendação era: se o cachorro faz xixi na sala, pega ele, esfrega o nariz dele no xixi, dá umas uns tapas e fala não, bem forte, e ele vai aprender a não fazer ali. Bom, isso gera um, um, uma série de confusões, né? Porque o animal, a princípio, ele tem uma ele tem uma noção de higiene, né? De não não se contaminar com a própria fe, as próprias fezes de urina né se for, se for dada a oportunidade o animal evita as fezes, as próprias fezes e urina e imagina esfregar a, a, o, o focinho de um, de um cachorro no, na própria urina gera uma confusão e, e acontece do, do cachorro é, por ter sido punido ele, ele ele não consegue ele não consegue parar de urinar né? ele foi punido pelo dono então ele, ele procura evitar fazer uh, as suas necessidades perto do dono, para evitar consequências, ser punido. Ele não entende que ali na rua, bom, agora eu estou fazendo no lugar certo, agora o meu dono não vai me punir, agora o meu dono vai me elogiar, né? <laughs> O cachorro não entende isso. O cachorro entende que cada vez que ele faz xixi, cocô, os seus donos, o dono se zanga. O entendimento do cachorro é, é, é básico, o raciocínio dele é linear, assim, é uma coisa muito básica. Então, se eu pegar um cachorro no ato, no ato, fazendo um xixi ali, porque a pessoa fala, não, tem que, ser, tem que ser na hora, não pode ser depois, tem que ser no ato. Pega ele no ato fazendo, esfrega o nariz dele, dá umas palmadas e fala, não. Se eu pegar ele no ato, além de eu causar essa confusão por, por, por forçar o animal a interagir com, com a própria urina ou fezes, eu estou passando a, me, a mensagem simples que o cachorro vai captar: é meu dono se zanga sempre que eu defeco o urino. É isso que ele vai entender. Ponto. Acabou. É isso. Entender que, ah, é porque eu fiz aqui no tapete, e aqui é ruim, é errado. Ah, se eu fizer lá no outro lugar, ah, lá é certo, é bom. Entende? E, isso é muito complexo para o cachorro. Ele não vai entender isso. Então, esse é um, um exemplo de adestramento negativo. Onde você induz o cachorro a um comportamento. Ou seja, agora ele está com medo de urinar e defecar na presença do dono. Isso se torna um obstáculo na educação da higiene. Porque aí quando quer induzir o animal a fazer no lugar certo, você não consegue. Porque o que eu sugiro é, é simples. Você alimenta o cachorro, está acostumado a fazer dentro de casa, por exemplo. Eu quero ensinar ele a fazer na rua. Eu alimento o animal e saio para dar um longo passeio. Né? E, e, e criando uma situação onde ele, ele vai acabar fazendo na rua, porque se ele tem um padrão, né? se, a, se a alimentação é padronizada, o cachorro tem uma rotina, ele tende a comer e logo se aliviar. Agora, agora às 5 da tarde, já estava alimentando os filhotinhos, acabaram de comer, tum, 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 foram fazer o cocôzinho. Então o cachorro tem um padrão. Então eu pego o cachorro e alimento, e ao invés de permitir que ele faça, então dentro da casa, que já não me interessa mais, eu pego ele na guia e levo para a rua, né? para que ele faça na rua. Só que ele não faz, se ele está com medo de mim. Entende? Então aí, aí dificulta a, a educação da higiene. Então, eis um exemplo de adestramento negativo. Só para deixar um ponto que eu quero fazer, que é muito importante. Eu, Jair Teixeira, não acredito. Uh, em, durante a educação de higiene do meu cão, eu não acredito em uh, elogiar ou xingar, zangar. Eu não acredito, não acredito nisso. Tipo, não, que não, não acredito nisso, não acredito nisso. E não acredito também muito bem, muito bem. Não, não acredito nisso, eu não acredito nisso. Eu acredito quanto menos atenção se dá para a eliminação do cachorro, fez urina melhor. Tá, eu simplesmente induzo o animal através dessa manipulação, alimentação, exercício físico, levo o animal para o local certo, ele não fez, trago de volta, prendo na caixa de transporte, espera um pouquinho mais, levo novamente. Mas eu não acredito em muito bem ou não, não, não. Isso, dá, isso significa dar ênfase às fezes, dar muita atenção às fezes e à urina do animal. E isso. Muitas vezes induz o animal a interagir com as próprias fezes, tá? Então, não me interessa.